Galera, chega pra cá, olha só. Tô fazendo o contrapiso, né? E quero dar um destaque aqui, galera, olha só. O seu vaso fica balangando, né? Mesmo depois de ter feito aí os parafusos, porque muitas vezes essa massa ela dá uma enfraquecida aqui nesse local. Então, pra poder amenizar isso, o que que nós vamos fazer, galera? Olha só. Avisa pro seu pedreiro que não vai cair a mão dele se ele fizer isso daqui, ó. Olha só. Nessa região, vai colocar um pouquinho de cimento, ó. Feito, galera. Agora seu vaso não vai ficar mais balangando esse pedaço. Valeu, tá feito.